Salve, salve galerinha do YouTube, o Alfa de volta, mais uma investigação. E hoje nós estamos numa cidade vizinha, próxima aqui, e viemos atender o pedido de uma das inscritas do nosso canal, que está tendo experiência na sua casa do sobrenatural, né? E hoje nós estamos aqui, eu e o Joseph, e vamos fazer a investigação. Daqui a pouquinho a gente vai explicar de uma forma resumida o que é que está acontecendo aqui na casa. Para a gente não tomar muito tempo do vídeo, a gente vai explicar de forma resumida. E de acordo com a investigação, o que for acontecendo durante a investigação, vocês vão ficar por dentro aí no vídeo. A galera aí que está assistindo já pode dar o like, compartilha aí esse vídeo. A gente vai estar sempre trazendo vídeo novo, toda semana aí no Alfa. E a senhora, eu vou falar agora com ela. Ela vai explicar um pouco do que chamou a atenção dela de trazer a gente aqui para fazer essa investigação. Boa noite, tudo bom? Tudo bom. Assim, de forma resumida, da melhor maneira possível, com suas palavras mesmo, assim, o que foi que a senhora identificou aqui na sua casa que chamou a sua atenção como sobrenatural? Digamos assim, presenças, né? Não assim, como estamos nós aqui, né? Mas deu para sentir. Né, uma vez no meu quarto, eu vi um vulto na porta, que quando eu olhei, se abaixou, né? E a minha filha, ela já sentiu também, não se sentiu bem quando chega na sala, né, na segunda sala. Ela não sente bem, sente que tem uma presença observando ela. A minha neta também, ela já viu várias vezes, e ela diz que ainda vê, ela sente que tem uma pessoa aqui andando, né, aqui dentro de casa. Eu tenho uma neta, é pequena. Ela já conversou com uma mulher aqui dentro e viu também um homem aqui dentro, né? Certo. E no caso, a sua neta, ela chegou a ver, né? A ver mesmo. Ela disse que estava conversando com uma mulher, né? Ela disse que estava conversando com uma mulher. A certo. Neta mais nova. Ah, a mais nova. A mais nova. E tem essa outra também que é adolescente, né? Certo. Mas essa mais nova disse que conversou com essa mulher e também disse que viu um homem, né? Até eu disse, sabe, quando você vê de novo, você pergunta quem é e o que quer, não é? Certo. Sabe? E o cachorro? O cachorro também, se tem o dali do meu quarto, e lá ele chegou aqui mais ou menos por aqui da sala, nem o quarto, aí ele parou e ficou latindo, olhando para algo, né? E latindo, né? Aí eu falei, Garu, o que é isso, Aru? O que é que tu tá vendo aí? O que é que tem? Venha dormir, entendeu? Mas ele ficou latindo e parou. E outra vez ele deu aquele latido forte e partiu aqui para a sala, né? Gosnou um pouco, latiu de novo também, depois parou. Olha. Aí é isso que a gente vem observando, né? Entendeu? Certo. Somente certo. Essa questão dessa minha neta, adolescente, ela é quem mais vem. Ela tem a sensibilidade, né? É, né? Porque inclusive quando a gente estava conversando aqui, ela estava lá fora no portão com a priminha dela, ela disse que ouviu uma mulher chorando aqui dentro. Aquela hora, depois que vocês chegarem, né? Certo. Mas inicialmente, a gente convidou vocês por isso, porque a gente vem sentindo isso, né? A minha filha, eu, né? Então vamos, né? Ela conhece, que ela é inscrita no canal de vocês, ela falou assim, mãe, a senhora quer, permita, eu permito sim, né? Que é bom pra gente saber que é conhecimento das coisas. Mas desde já também agradeço a presença de vocês. A gente que agradece pela confiança. Bom, pessoal, eu fiz questão de pegar esse pequeno depoimento, né? Da dona da casa, que nos convidou através da filha dela, é inscrita do nosso canal, é a Denisvânia. Por questão das pessoas que assistem o nosso canal, às vezes acha que o nosso trabalho é um trabalho assim, qualquer, que a gente vai lá, assim, involuntariamente, vai só, tipo assim, arriscar. Não, a gente vai para lugares que geralmente os inscritos nos convidam. Né? Então a gente procura saber direito o que é que está acontecendo. A senhora aqui, que eu já esqueci como é o nome, Dona Graça, ela teve a credibilidade, né? São pessoas de bem, pessoas que moram aqui na cidade, e são conhecidas, e chamou a gente aqui, abriu as portas da casa dela para a gente fazer a investigação. Então que isso sirva de exemplo para as pessoas que não entendem o nosso trabalho e criticam. Né? O nosso trabalho é técnico. Se tiver sobrenatural, a gente vai identificar. E se puder ajudar, a gente vai ajudar. Esse é o nosso trabalho. Nós estamos aqui para investigar e ver e explicar para ele o que está acontecendo na casa dele. Exatamente.
Então, pessoal, a gente vai pular para a investigação, porque já tomou acho que uns 5 minutos do vídeo. Para o vídeo não ficar muito longo, fica cansativo para quem está assistindo, a gente vai logo para a investigação. A gente vai apagar as luzes, porque fica mais cômodo para que, se tiver sobrenatural, para que seja identificado, né? Então a gente vai virar aqui a câmera, né, José? Os agradecimentos... pode ligar só um minutinho. Os agradecimentos desse vídeo vai ficar no final do vídeo, porque se a gente for falar assim, o nome das pessoas aqui, vai ficar muito grande o vídeo. Mas no finalzinho do vídeo aí, eu boto lá nos créditos o agradecimento da galera, beleza? Então vamos virar aqui, pode apagar, viu? Vou ligar aqui a nossa fiel escudeira, a lanterna. Ô, dona Graça, a senhora pode vir pra cá, né? Aí agora agora é com a gente, né? Ô, Joseph, tu fica aí com o Spirit Box, que eu vou ficar com o rádio aqui. E pessoal, antes da gente começar a investigação, a gente tava só conversando aqui. Eu liguei em off aqui o Spirit Box, aliás, o K2, e ele já tava dando um sinal forte aqui. Então a gente vai ligar, tu liga logo aí, José, porque a gente já começa pelo Spirit Box. Eu vou começar a verbalizar. E o que a gente... Não, ligar o K2, o Spirit Box agora não, só depois do K2. Pode ligar aí o K2. Deixa eu ir ligando aqui, ó, a gente aí. Pessoal, eu vou ligar aqui o K2, ó. Fala aqui, ó. Ó, do mesmo jeito, né, José? Pessoal, aqui, ó. Liguei agora o K2. E agora a gente vai passar aqui na casa e vamos ver aqui se a gente consegue identificar aí alguma coisa. Ó, tá vendo? Segura aí, ó. Em primeiro lugar, a gente pede licença, né? Com licença, viu? Eu sei que o que é que tem aqui já está escutando as nossas vozes aqui desde da hora que a gente chegou, mas a gente vai repetir. A gente está aqui com respeito, não viemos aqui afrontar. Aqui, ó. É aqui, ó. Ei, é aqui, viu? Ó, pessoal, é aqui, ó. É pra cá, ó. É nesse quarto aqui. Ó, pessoal, tá vendo? Ó. Eu vou mostrar a vocês como funciona esse equipamento. Ó. Tá vendo aqui nessa direção? Ó? Agora olha quando eu boto pra cá. Ó. Nossa, parou, mas estava neste ante dando no vermelho aqui. Daqui a pouco ele vai dar novamente, se ainda tiver. Então a gente está aqui com todo respeito e viemos fazer uma investigação. Não viemos afrontar nenhum espírito ou entidade que venha estar aqui. Nem viemos invocar, nem afrontar. Então a gente veio aqui para ajudar ambas as partes. Então já a gente já pede licença, né? Com licença. Vamos passar logo por aqui, que eu não tá dando... Se tiver algum espírito aqui nessa casa, que estiver escutando a minha voz, que chegue perto desse equipamento agora, pra ele dar sinal. Já tá dando já isso. Saiu daqui e foi pra ali. Ó, tá vendo? Ó. A gente já identificou você aqui, viu? No equipamento, viu? Se for um espírito desencarnado, eu quero que saiba que a gente não vai lhe fazer mal. A gente veio aqui para ajudar e quem sabe ser um elo entre você e a sua família que ficou viva. Se é que você é família, quando era vivo, de quem ficou vivo aqui. Se for, a gente vai poder se comunicar com você e tentar uma mediação. Se você quiser deixar algum recado ou falar alguma coisa para alguém que ficou vivo. Tá aqui, ó. Aqui, viu? Tá aqui. Você tá aqui nesse quarto, é? Ó, tá aqui, tá vendo? Pode falar, pergunta. Tá aqui no quarto, ó. Você não pode tocar em nós. Nós somos de outro propósito pra Deus. Ó, eu peço licença. Você tá... pelo que a gente viu, você tá aqui nesse quarto, né? A gente somos da paz. Eu quero saber... Eu vou tentar uma comunicação aqui com você, viu? Tá travado. Esse Spirit Box travado, tá vendo? Ó, tá na cama, ó, tá ali, ó, tá vendo? Tá travado. Olha só, eu vou te fazer uma pergunta. Você quer conversar, quer uma comunicação? Esse equipamento aqui, ele vai acender as luzes de acordo com a sua presença. Se você chegar mais perto, ele vai acender as luzes e vai chegar no vermelho. Então, se for um sim, você chegue mais perto,
Pode vir, venha. Você, deixa eu perguntar aqui. Você quer conversar com a gente? Sim ou não? Quer conversar com a gente? Ele tá chegando perto aqui. Pronto, a gente vai. A gente não precisa nem muito andar na casa, viu? Que já viu que. É, a gente vai fazer spirit box, né? E de preferência aqui, viu? Aqui, ó. Pronto, a gente vai ligar aqui um equipamento, viu, chamado spirit box. Que ele vai. Ele vai conseguir transmitir a sua energia que está sendo identificada aqui em voz, viu? Então não precisa estranhar. Não precisa estranhar, porque a gente só está aqui para fazer o bem. Pessoal, eu vou ligar, nós vamos preparar aqui o Spirit Box. Vou só dar uma pausinha aqui de meio segundo para a gente preparar aqui o Spirit Box. A gente vai fazer aqui mesmo, pessoal. Olha lá, ó, tá vendo, pessoal? K2, ó. Tá vendo? Pessoal, a gente já ligou aqui o Spirit Box, já está nativo. Estava melhorando o sinal. Vamos continuar aqui a investigação. Boa noite. Você quer conversar com a gente? Você que está respondendo no Spirit Box? A gente veio aqui para ajudar. Deixa eu olhar o sinal. Não, aqui o sinal. A gente veio aqui para ajudar. Como é o seu nome? Oi? Chega um pouquinho mais perto para melhorar aqui o sinal. A gente está conseguindo identificar, viu? Você aqui, mas a gente só não está conseguindo. O sinal está um pouco fraco. Chega mais perto um pouquinho. Se aproxime mais da gente. Tem quantos espíritos ouvindo minha voz aí? Ó, tá vendo a mesma voz. Como é o seu nome? Tem um espírito de mulher? Ó, ele falou. Ó, tem dois. Você com voz de homem aí, como é o seu nome? Você pode dizer o seu nome? Eu sei que você tá escutando a minha voz. Talvez sua energia esteja fraca para falar, para tentar transmitir, mas tente se esforçar. A gente tá aqui para ajudar tanto você quanto quem ficou vivo. Você tem família aqui? Que ficou vivo quando você era vivo? Tem alguém aqui que é família sua? Sim ou não? Você tem família aqui? Tem alguém que é família sua aqui nessa casa? Tem. Eu respondi, né? Tem eu. Como é o seu nome? Diga aí seu nome. Quem é a voz de mulher aí? Você precisa de alguma ajuda, da ajuda da nossa parte? Você quer deixar um recado para alguém? Esse é um momento único aqui pra gente, viu? Pra você, pra gente e pra sua família. Se tem alguém que é sua família aqui. É uma conexão que talvez você não tenha outra oportunidade. A hora é agora de falar. Você quer deixar algum recado pra alguém? Pode falar. Pode. Pode. Eu sei. Ele tá fraco, né? Energia. Ó. Pode falar. Tem um espírito com ele, viu? Não sei se é uma mentora. Mas tem um espírito aí com, de voz mesmo. Você consegue falar o que é que você quer pedir pra gente? Eita, eu só vou entender. Quando eu botar o fundo eu vou entender, mas ele falou. Você quer deixar algum recado para algum familiar seu? Luísa. Luísa? Tem alguém com o nome Luísa, não? Foi família ou é Luísa? Você falou? Ah, acho que foi família, né? Luísa. Você quer deixar um recado para sua família, é? É. É. Pode falar, fale. A gente tá ali ouvindo. Foi você que apareceu pra adolescente aqui de 15 anos? Sim ou não? Foi você? Responda. Por favor, né?
Tô pedindo assim, por favor, você pode responder? Foi você que apareceu, sim ou não? Foi eu. Foi eu, ele disse, foi eu. Foi. A mulher que eu tava ali. É. Foi. Ele disse, foi eu. E a mulher que eu tava ali. E você quer, assim, você quer chamar. Você queria o quê da sua família, assim? Pode falar, a gente, eles estão lhe ouvindo, viu? Você consegue se esforçar? Nem sabe que você é uma pessoa do bem. Ó, eu vou perguntar aqui. Eu vou perguntar aqui o seu nome. E você vai dizer só sim ou não, porque talvez você não tenha energia para falar o seu nome, né? Mas eu vou perguntar, você diz sim ou não. O seu nome é... Sim ou não? O seu nome é... Sim ou não? Pode responder. Tá. Você com voz de homem, não é a mulher, não. O seu nome é... Responda. Sim ou não? A gente não conseguiu entender. Ele tá fraco. Olha... Se seu nome for... Responda aqui no K2 aqui, ó. Deixa sim. Você com voz de mulher, deixa ele falar aí. Você tá tomando a frente. Por favor. O seu nome é... Sim ou não? Não. Pessoal, hoje é uma investigação muito forte, muito emocionante, muito forte. Para vocês não para vocês terem uma ideia, pessoal, vocês estão em casa, os familiares da comunicação aqui, né, que a gente tá tendo, tá toda por trás aqui de mim, e eles estão identificando as falas e chorando. Olha, Você quer deixar falar alguma coisa para os seus familiares que ficou vivo aqui? Você tem algum filho ou filha que você quer deixar algum recado? Se você, a hora é agora, a gente está ouvindo você, você quer deixar? Quer falar algum recado para ela? A oportunidade que você vai ter é essa. Você quer deixar algum recado para alguém familiar seu aqui? Sim? Então pode falar. É o quê? Tá fraco pra galera. Ele tá se esforçando para falar, mas tá fraco. Olha, esse motivo de você estar fraco assim é que você ainda não desapegou da terra, viu? Você está precisando de oração. Se você autorizar uma oração aqui de libertação, a gente vai libertar você, viu? Você não pode estar aparecendo para as pessoas. Você não pode estar querendo ter contato com quem ficou vivo, porque você pertence a outro plano de vida agora. Você não pertence mais ao plano de pessoas vivas. Você está em outro plano. Entendeu? Então você não pode estar tentando ter contato com pessoas que você deixou aqui. Que isso vai enfraquecer você e vai enfraquecer as pessoas que estão aqui. As pessoas ficam sentindo. Entendeu? Você tem que descansar. E a gente tem uma oportunidade para você. Se você quiser. Você quer uma oração? Ó, ele respondeu agora. Quero. Respondeu agora. Tá vendo que ele é essa voz mais fraquinha? Ele disse quero. Pronto, então a gente vai fazer uma oração para ajudar você, entendeu? Para você descansar. Você precisa de descanso. Até chegar o dia do julgamento final. Só para tirar uma dúvida, eu vou fazer mais uma vez a pergunta. Se você consegue dizer sim ou não. Você é o... Sim ou não? Pra gente encerrar a investigação, consegue falar? Faça um esforçozinho aí. Já diminuiu. Opa, tem alguém ainda aqui? Tem. Você que disse tem aí. O seu nome é...
Se identifique. Você quer alguma ajuda da nossa parte? A gente tá aqui pra ajudar. A gente tá aqui pra ajudar. A você e sua família. Você quer uma ajuda da nossa parte? Sim ou não? Como é o seu nome aí? Tá aí. Consegue falar o seu nome? Cadê você? Você tá fraco, é? Tá fraco. Ele disse. A gente não vai, assim, alongar muito essa investigação, porque já tá bem avançada. Mas eu vou fazer mais umas perguntas e vou finalizar, tá certo? Você responde se quiser. Você quer alguma oração de libertação, sim ou não? Quer oração? Sim ou não? É isso, faça aí. Passa aí. Você quer se libertar aí para ir para um caminho para descansar? Tem alguém aqui que ficou em vida, vivo, que é família sua aqui nessa casa? Sim ou não? Tem? Responda. Você pode responder? Então, sinal. Você tá dando mais sinal aqui nesse quarto, mas só que você tá fraco assim, aqui na cama, ó. Quando bota na cama. Você tá aqui nessa cama, hein? Você tá aqui na cama, hein? Pessoal, olha só, vocês estão em casa, olha só aqui, ó. Ó, quando tira da cama, ó, tá vendo, ó? Ó, aí quando bota aqui o sinal. Você tem como ver alguma coisa aqui na cama pra nós ver que você tá por aqui? Você tá aqui na cama, é? Tá aí. Tô aí. Balança aí alguma coisa aí. Você consegue mexer alguma coisa aqui? Eu acho que não tá tendo força nem pra falar. A gente queria identificar você. Quem é você? Como é o seu nome? Diga seu nome. Você consegue dizer seu nome? Sim ou não? Você não pode ficar frequentando aqui não, rapaz. Que aqui as pessoas que estão vivas não pertencem mais ao seu plano não. Por que você não segue seu caminho? A gente tá aqui pra ajudar. Você quer seguir o seu caminho? Sim ou não? Você tem que se desapegar daqui. Você tá aqui nessa cama, é? Essa cama aqui, quando bota aqui a cama. Você tá aqui nessa cama, é? É. É. E por que você não sai daqui? De quem é essa cama? Ela que tá dormindo, vai estar aqui. Ela dormindo nessa aí. Olha, eu acho que você tem que aceitar. Você ainda não aceitou, né, que. Que não pertence mais ao mundo das pessoas que você deixou aqui, né? Mas você tem que se conscientizar, rapaz. Você não pertence mais aqui, não. Você quer a ajuda da gente? É só responder se quer ou não. Você quer ajuda? Responda. Você quer ajuda? A hora é agora, viu? Peraí, vou fazer o seguinte. Ela tá bem, né? Tá. Chama ela aí um pouquinho. Eu vou tentar ajudar vocês, viu? Vou fazer só uma pergunta. Pode ficar aí. Tem alguém aqui que você conheceu em vida, que tá aqui, mas eu? Tem alguém aqui? Tem. Eu também entendo isso aí. Eu tô muito mudando. Essa daqui é? Sim ou não? Que eu tô. Eita. Falou. Ela disse filha. Ele disse filha. Essa daqui? É. Isso.
É. Pronto, a gente já entendeu. Pode. Muito obrigado, viu, por poder responder. A gente já entendeu, viu? E eu acredito que você está falando a verdade, né? E é isso. Agora eu só vou fazer uma pergunta a você. Você quer se libertar daqui? Quer seguir o seu caminho? Você quer sair daqui? Você não pode ficar aqui não, rapaz. Que as pessoas estão sentindo sua presença e não faz bem para quem tá vivo. Não faz bem para suas crianças. Você tem que seguir o seu caminho. Seus filhos que ficam na terra. Entendeu? Você parece ser um espírito da paz. Então você precisa seguir o seu caminho para esperar o julgamento do Criador. A gente quer você aceita um... Você aceita uma oração de libertação? Aceita, sim ou não? Podemos fazer? Ele ainda não está aceitando sair. Olha, a gente vai encerrar. Não adianta também a gente, né, insistir demais, né? A gente vai encerrar aqui a investigação, viu? Que a gente já conseguiu uma resposta direta. A gente viu que você está fraco, seu espírito está fraco. Você precisa descansar. E a gente vai fazer aqui uma oração. Vamos depois de finalizar o vídeo, vamos fazer uma oração para que Deus envie anjos de luz para tentar resgatar você, tá certo? E você vai com eles, viu? E se ele chegar até aí, os anjos socorristas, aceite e vá descansar, rapaz. Que a terra não pertence mais a você não, tá certo? Os parentes que você deixou aqui estão bem e eles precisam desapegar dessa presença de vocês. E só você saindo daqui, você não pode ficar aqui não, tá certo? Para um lugar para você. Saia daqui dessa casa, nós não estamos lhe expulsando, nós estamos lhe dando um caminho para você descansar, tá certo? Não fique aparecendo para ninguém, nem fique tentando chamar a atenção de ninguém, que isso faz mal para você, enfraquece você. Você fica usando energia para chamar a atenção e cada vez ficando mais fraco, tá certo? Combinado? Pessoal, a gente vai ensinar aqui a investigação, né? É uma investigação muito forte. Cadê a avó dela? Mãe. Deixa eu desligar aqui. Dona Graça, né? É, pode chamar de Graça. Dona Graça, é o seguinte, a gente vai encerrar a investigação. Deixa eu virar aqui a câmera. Deixa eu virar aqui. Vou se derrubar, né? É, aqui tem lá? Pessoal, a gente vai encerrar a investigação. Ficou até longa. Eu vou ter que... Tive que dar uma editada aí pra deixar só as partes principais, porque ficou grande o vídeo. Mas eu tô aqui com Dona Graça. Ela acompanhou o tempo todo a investigação da gente aqui. Assim como ela e a filha dela e a neta. Então a gente conseguiu descobrir algo aqui que, infeliz, assim, talvez tenha sido uma resposta para a família, né? Que, pela investigação, né? Eu fui bem claro, chamei ela aqui, toquei nela, perguntei se era e ele respondeu. Então, a gente vai encerrar esse vídeo. A gente agradece a galera que está assistindo o vídeo. Dê o like, compartilhe esse vídeo, se inscreva, você que não é inscrito. Esse é o trabalho do Alfa, né? Mas pra cá, tá fora do enquadramento. Mas... Esse é o trabalho do Alfa. É um canal de investigação sobrenatural de Alagoas. Investigação raiz. A gente chega no local, colhe os relatos e faz a investigação do jeito que ela é. O que vocês viram agora nesse vídeo foi o puro sobrenatural. Há quem não acredita, é um direito de qualquer pessoa, mas independente se você acredita ou não, o sobrenatural existe. E ele sempre deixa vestígios. O que a gente está passando aqui são vestígios. É longe da gente e a gente nunca vai conseguir transmitir para o canal 100% do que a gente está ali no local. A gente só consegue pegar vestígios usando o Spirit Box, usando o K2 e às vezes com barulhos, visões, vultos, porque o sobrenatural verdadeiro ele é assim, ele não é explícito, tem que garimpar, baixar, né? E aqui mais uma vez a gente encontrou. Então, esse é o Alfa, dá o like e vocês vão ver muito ainda falar no Alfa, é isso? E os agradecimentos ficam aí no final, beleza? Um abraço para os nossos seguidores.
Fiquem na paz e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Valeu, tchau.